modelo de número 2 e modelo de número 4. Então, R$5.000 já estão garantidos para você. Primeiro cachê como modelo, R$5.000. Tá aqui, R$5.000. Voto de Malena Russo. Malena escolheu os seguintes modelos para estrelar a sua campanha publicitária. As modelos de número 2 e número 4. Tem dois, então mais R$5.000. Mais R$5.000 para você. Já são R$10.000. Segundo cachê tá garantido. Lino, eu sempre fico muito feliz quando você vem no programa, porque eu sempre falo, eu gosto de falar isso, sabe? Quando a gente fala de moda, né? E tem a Malena e tem você, quando você tá aqui, é uma credibilidade tão grande, porque você também carrega a tua história, né? Quando a gente olha pra você, a gente sabe tudo que você já fez, faz e vai continuar fazendo pela moda. Se Deus quiser. Então, eu queria primeiro te agradecer e queria que você falasse pra ela, do alto da sua experiência, olha, que você eu acho deseja. Assim, eu acho que eu vou dar mais credibilidade pro programa, porque eu não votei na Mari. Por quê? Vou explicar. Eu sou muito rígido com meu trabalho e com as minhas escolhas. Quando eu li as fotos, eu não sabia quem era a Mari, não conhecia, não tinha visto nenhuma imagem dela. Mas eu vou pela naturalidade de uma foto. Então, eu tenho que escolher aquilo que eu realmente acredito e que eu acho que tem mais possibilidade de ser uma foto bacana, de moda, para qualquer campanha, qualquer coisa. Então, eu não posso me deixar influenciar por nada nesse momento. Exatamente. Eu sou assim, sempre fui, sabe? Então, eu não vou pensar assim, bom, vou tentar ver... Não. Qual a foto que eu mais gostei? Por quê? Porque eu gosto de fotos mais naturais. Eu não gosto de fotos muito posadas. Então é por isso que vai ser... É o primeiro não da Mari. É isso. Que tem comigo. Mas eu acho que isso também mostra, sim, que eu sou imparcial. Muito obrigada. E isso só mostra que aqui as coisas são de verdade, né? Obrigado. Né? Tá aqui, ó, o voto do Lino. O Lino colocou aqui as modelos de número 1 e número 3. Então... Você tem R$10.000. Mas obrigado pela dica, tá? Boa, Lino. Você já recebeu o seu primeiro cachê como modelo, né? Os meus convidados votaram. Mas eu tenho mais uma surpresa pra você. Sério? Tenho. Nossa. Eu vou chamar uma pessoa aqui no palco. Tá. E aí eu vou contar o que, que essa pessoa estava fazendo aqui e por que, que ela está nesse palco nesse momento. Tá. Ok? Eu quero chamar aqui... Rogério Campanelli, seja bem-vindo ao nosso palco. Olha o Rogério. Tudo bem, Rogério? Muito bom. Prazer ter você aqui. Olha o Rogério. Rogério, eu queria primeiro que você se apresentasse para ela, né? Eu queria que você dissesse quem você é, por favor. Oi, Mari, tudo Oi, bem? Tudo bem. Mari, eu sou diretor da agência Base MGT, diretor de carreira. Certo. Então, eu sou uma agência comercial, uma agência, uma das maiores do país, que descobre muitos talentos. E hoje nós estamos aqui para representar você nacionalmente, a partir de agora. Quem sabe internacionalmente também, mas nós somos a sua agência. Muito obrigada. Ó, o Rogério... Ele tá aqui com um propósito. Ele tá com um propósito muito bacana. Desde o começo do programa, ele tá aqui nos bastidores, avaliando toda a sua participação. Ele teve acesso a todo o seu material fotográfico. Ele tava te vendo no vídeo. Ele tava olhando as suas fotos. Enfim, ele tava analisando todo o seu comportamento como modelo. Rogério, explica para ela, por favor,
O que você veio propor para ela, por favor? Bom, acho que em primeiro lugar eu queria ressaltar, né, que eu recebi fotos lindas dela e falei, gosto muito, vamos conhecer pessoalmente. Olha, eu não que sabia legal. Que era uma menina que ia para agência, mas eu não sabia exatamente a história dela toda. Para não te influenciar. Para não me influenciar. E foi espontâneo. Quer dizer, então você pegaram assim, botaram a foto e falaram, Rogério, o que você acha dessa menina? Isso. Mas não falaram que era a hora pelo do WhatsApp, faro, mandaram nada. pelo WhatsApp todo o material à noite. Tipo, dá uma olhada nessa menina, o que você acha? E eu achei muito legal, eu achei um perfil bonito, que tá muito em alta, tá em evidência o seu perfil. Então há a possibilidade de a gente fazer uma lapidação, fazer um trabalho. Já temos um apartamento para você morar em São Paulo. Peraí, calma aí! Eu me adiantei. Calma aí que você vai matar a gente do coração. Calma aí. Oh, meu Deus. O que você tá propondo pra ela? Me conta, o que você tá propondo? Dirigir a carreira de modelo dela. Você vai dirigir a carreira agência. De modelo? Isso. Olha, Mari, você agora vai ter um apartamento pra você ficar aqui em São Paulo. Você vai ter alimentação. Você vai ter agenciamento. Você vai ganhar um book fotográfico. Muito obrigada. Deus te abençoe. Você vai ganhar um curso de modelo, tá? Muito obrigada. Indicação para os trabalhos nos próximos 3 meses. Uhum. É um período de experiência. Ok. E se der certo, aí ela fica. Longo prazo. Os 3 meses iniciais para a gente ver como você vai se adequar a São Paulo. Okay, se tudo tá. der certo nesses primeiros 3 meses, vamos prorrogando a tua vida aqui. Tá. Mas eu espero que vire uma estrela. Você tem condições para isso. Então agradece ele, pronto. Muito obrigada. Não vai mais catar recicláveis? Não. Olha, graças a Deus, não. Isso aqui é simbólico, tá? Aqui, ó. Mariana Silva da Conceição. Sou eu. Que esse seja o início de uma nova vida pra você. Demais ao Rogério, quero agradecer a toda a equipe da agência Base MGT que ajudou a gente a tornar o sonho da Mari possível. Quero agradecer demais aos nossos convidados, Jaque, Domi, Malena, Lino Vila Ventura, muito obrigado. Boa sorte para você, Mari, que você tenha uma vida maravilhosa, que você possa continuar ajudando a sua mãe, seus irmãos e que seja uma modelo de muito sucesso. Obrigado, Rogério, obrigado a todo mundo.